acertar na luta inteira. That's pretty good. Esse chute aí na Dede bunda pode do mandar juiz, a salve do Devonse combado com o Dudu tão novo, safado luta, luta do Oliveira. Na distância. Não precisa ser grande conhecedor de luta pra saber que o lutador de Kung Fu bateu de mão aberta. Só ia deixar a criatura com mais raiva e não ter efetividade. Já tomou luta ali por cima da caixa.